Tá todo mundo ligado. Aqui está 1 quilo para o senhor. Obrigado, seu Valdemar. Cem gramas para você, compadre. Aqui está. Obrigado. Aqui está a sua parte, gato. 10 gramas. Tá certo. 3 gramas pra ti, ratinho. Aqui está o veneno. Valeu, Diana. Aqui está 1 grama pra você, primo. Massa. Aqui está o fim da sua fissura, cabeção. Falou, cara. Tomara que seja da boa. Aham, aqui está você de novo, velho. Te peguei. Medeiros, vem ver quem tá aqui. Putz. Quem se fode é sempre o pobre.